bom, gente? Seja muito bem-vindo ao canal Júnior Mesquita, Universo da Natureza. Se inscreva no canal para você que não está inscrito e ative o sininho das notificações. Você vê a bela cena do Twin matando sua sede. Deixa o like, né? Para fortalecer o nosso trabalho. Logo chegou o periquito da Caatinga. Veja que bela cena a gente fez dele aí. E a gente continuou fazendo cena dele, ó. Veja que aqui é dois indivíduos. Aquele é outra espécie, lá é outra espécie de periquito. Mas na frente a gente resistiu também a menor espécie de periquito, aquela lá. É o Twin, conhecido como Papacu. Tem outros nomes também, em outras regiões do Nordeste, né? E aí esse aqui é o periquito da Caatinga, conhecido como Lourinho. Ou papagaio do Nordeste, tá aqui, gente. Esse aqui é a menor espécie de periquito. É porque a câmera tá bem em cima, você viu lá a diferença. Ele é menor do que um pardal, bem do tamanho de um Maria Fita, né? Conhecido como abre e fecha. Veja, né? O macho possui uma pinta azul debaixo da asa, como você pode ver nas filmagens. Outra linda cena que a gente fez foi desse cardeal do Nordeste comendo ao lado das rolinhas. As rolinhas disputando todo o tempo território. Como eu falei, as espécies daqui não costumam andar muito em grupo, né? Veja, o cardeal do Nordeste saiu ali para se alimentar. Já esse outro aqui, a gente filmou ele. Uma linda cena. O cardeal do Nordeste é uma ave bem típica aqui da nossa região e tem bastante. É, você vê que ele se espantou aí com o reflexo dele na água. Veja, que ali está lá da fogo apagou outro cardeal e outro veio matar a sede. A gente montou esses bebedouros aí para ajudar as espécies a passar por esse período de seca. Para quem não sabe, a gente é da região Nordeste do estado do Ceará. Aqui está bastante seco, como você pode ver, ó, as vegetações ao redor. Está bem seca mesmo. Veja, outro lindo galo de capina, né, matando a sua sede. Lá está a rolinha fogo apagou novamente. Tem bastante, né, já que é a linda rolinha vermelha, rolinha roxa, caldo de feijão. Ou rolinha sangue de boi. Vai mudando o nome, gente, de acordo com a região. Por isso que a gente está sempre falando vários nomes. Diga-se aí, tem outros nomes dessa rolinha. Aqui nesse bebedouro elas fizeram a festa. Umas matam a sede, outras entra para dentro, né? Tá bastante quente. A gente já está passando dos 5 meses sem chuva. Você vê que só tem o chão, né? Veja que ela passou um bom tempo lá. Outra está secando lá, ó. Lado esquerdo da tela. Veja que aqui também continua aí no bebedouro. A gente coloca também fruta, né, para ajudar um pouco de farelo de milho. Aqui é o choró fêmea. Ela tem um olho vermelho bem bacana, veja. Depois que ela bebeu, ela saiu para se alimentar também, que a gente colocou farelo de milho ali. A gente tem essa outra bela cena aí da casaca de couro. É uma ave aí que a gente vai trazer aí, né? A gente já colocou todo o viver dessa espécie, né, ninho, que é incrível o ninho dessa espécie. Você pode procurar na nossa playlist. Veja, né, que ela estava também matando a sua sede. A sua plumagem é incrível, né, da casaca de couro. Já que a belíssima sabiá laranjeira, a gente aproximou o zoom, né, da nossa câmera. Veja o sabiá laranjeira se refrescando. Gente, o calor tá intenso. Além da seca, né, que tá, ainda tá um calor. O sol tá de rachar, como diz aqui na nossa região. E ela saiu imediatamente porque chegou outra. Veja que a outra também entrou dentro d'água. Com as patas dentro d'água e ficou bebendo. Elas ficam bastante alerta, gente. A gente já colocou o vídeo aí, já gravei mais de 17 espécies de predador, né, que se alimenta dessa espécie de passarinho. É todas as espécies que a gente mostra aqui. Veja que linda cena aí do belíssimo beitivi, a ave mais comum do Brasil, né? É o famoso beitivi. A gente tá sempre saindo nas nossas gravações. Veja que ele também veio matar a sede. A gente tem diversos bebedouros, por isso que muda o cenário. Só tenho a agradecer a você, né, que tá aí assistindo o nosso vídeo. Comente, participe, compartilhe. É pra gente que gosta de passarinho, gente que gosta da nossa região,
Gente que fala também que tem outras regiões aqui, né, que assiste, né, que o Brasil é muito grande. Veja, né, que a linda Fogo Apagão estava ao lado do BTV e ficou bem tranquilo aí, de boa, né? Tava com bastante sede. Depois que ele bebeu, ele saiu. Depois chegou essa linda espécie. Veja, gente, como a gente prova nas filmagens. O laço de fita é cheio de farelo de mim, mas ele não se interessa. Já em outras regiões, eu vejo, né? Vários Maria Fita se alimentando de farelo de milho. O daqui não se alimenta, gente. Coloco por quê, né, aí, né, se ele se alimenta ou é igual o daqui. Veja que ele se aqui veio, ó. Eu beber água. A gente prova nas gravações, né? É bom que a gente fala e prova, né, ao mesmo tempo. Para você que não está inscrito, se inscreva, né? Ajude nós aí.